Assassin's Code. Quando você tiver bom, eu falei, eu tenho que pagar 40 por
Pues puedes poner. Pra cair, não? Não, não. Essa bola aí, o cara joga, ela sai de parar aqui, ó. Thank you.
cara passa. É duro ou não? Prendeu, velho. Vamos fazer o teste. Faz isso não? Isso! Ai meu Deus! A miséria. Verdade. Verde.